Tiroteio agora aqui na Alameda, hein? A troca de tiros aconteceu bem próximo ao colégio da PM na Alameda São Boaventura, na altura do Fonseca. Policiais militares abordaram criminosos num veículo roubado que reagiram. Na fuga, os bandidos bateram em outro carro. O motorista, um homem de 58 anos, ficou ferido sem gravidade. Na ação, um dos assaltantes foi ferido e levado sob custódia para um hospital. O comparsa dele conseguiu fugir. Segundo a polícia, o bando roubou o carro da casa de uma juíza na Vila Progresso, no bairro Pendotiba. O veículo ficou com várias marcas de tiros e com a parte dianteira bem amassada. Um disparo atingiu um ônibus que passava pelo local. Os carros envolvidos no acidente ocuparam duas faixas da Alameda, no sentido Alcântara, o que deixou o trânsito complicado.